E aí, pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao canal Aulas de Reforço com o professor Zé Augusto. Estamos aqui com 4 palavras em nossa frente para mais um vídeo. E são essas palavras: maçarico, megafone, cartão e lareira. Novamente, maçarico, megafone, cartão e lareira. Vejam bem que para cada palavra dessas a gente tem divisões que eu coloquei aqui embaixo, que na verdade são divisões silábicas, ou seja, cada vez que você abre a boca, você fala uma sílaba dessa junto, certo? Ó, cartão, lareira, tudo bem? Então vamos fazer a leitura agora de cada uma dessas palavras, tá? Ma, ma, C cedilha, sa, C cedilha, sa, C cedilha, sa, ri, co, maçarico, certo? Maçarico. Muito bem. A segunda palavra é megafone. Megafone. Então vamos lá. Me, G-A-H, F-O, N-E, megafone. Mais uma vez, tá? Megafone. Tudo bem? Vamos então à terceira palavra. C-A-R, car. C-A-R, car. C-A-R, car. T-A-T-I-O, tão. T-A-T-I-O, tão. T-A-T-I-O, tão. Cartão, cartão, cartão. E a última palavra é lareira, lareira. L-A, lá, L-A, lá, L-A, lá, L-A, lá. R-E-I, rei, R-E-I, rei, R-E-I, rei, R-A-H, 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 R-A-H. Por um momento, eu tinha esquecido dessa palavra e imaginei que aqui era só R-E. Então, aqui é lareira, lareira, lareira. Mas quando falada sozinha e lida sozinha, ó, R-E-I, rei, R-E-I, rei. Olha a palavra toda agora, lareira. Lareira, tudo bem? Olha só, então agora o que a gente vai fazer?
eu vou ler essas palavras aqui 2 vezes e eu vou deixar você sozinho ler essa palavra 3 vezes, tudo bem? Eu vou ler essa palavra 2 vezes e você sozinho vai ler 3 vezes. Vamos lá, então? Olha só. Maçarico, maçarico. Megafone, megafone. Cartão, cartão. Lareira e lareira. Então, vamos lá. Maçarico, maçarico. 1, 2, 3. Você. Isso, mais uma. Isso, tá indo muito bem. Mais uma, hein? Eu ouvi maçarico? Perfeito. Se não conseguiu falar a palavra, volte o vídeo novamente. Tente sozinho, tente com calma e no seu tempo. Vamos para a segunda palavra. Megafone. Me-ga-fone. Me-ga-fone. 1, 2, 3. Você. De novo. Isso, mais uma, hein? Muito bem, eu ouvi megafone. Perfeito. Vamos para a terceira palavra. Cartão. Cartão. 1, 2, 3. Você. Tá indo bem, mais uma. Isso, mais uma só, hein? Cartão? Perfeito. Não conseguiu, volte, pare o vídeo, veja o vídeo, vai para frente, volta ele. Quantas vezes? Faz no seu jeito, no seu tempo. Vamos lá. A última palavra agora, hein? Lareira. Lareira. 1, 2, 3. Você. Mais 2, hein? Isso, tá indo muito bem. Mais uma, hein? Isso, eu ouvi lareira? Perfeito. Então temos aqui maçarico, lareira, megafone, cartão, lareira, maçarico, megafone, maçarico, cartão e lareira. É legal às vezes você treinar assim, pulando uma palavra da outra. Então, conforme você for treinando, a hora que você estiver muito bem, você pega e lê aleatoriamente do seu jeito. Pessoal, a todos que acompanharam nosso vídeo até aqui, muito obrigado, eu agradeço de coração. Aquelas pessoas que não são inscritas no canal e viu esse vídeo agora, indique esse vídeo para outras pessoas que você acredita que precise, tá? E se você é essa pessoa que tem dificuldade com a leitura e com a escrita, se inscreva, nos acompanhe, tá bom? Aqueles que são inscritos no canal, ativem os sininhos para as notificações e receber outros vídeos. Muito obrigado a todos, fiquem com Deus e até uma próxima. Valeu, pessoal!